Vai dar certo. É só no ferro. É. Lá subiu. Não, só no ferro. Tem outra mangueira ali. Não tem outra mangueira mais. Ei, de quem é aquele box ali? Não é bom de ligar energia não, cara. Tudo acesso ainda aí, ó. Ligar pelo trabalho de ligar essa energia aí, ó. Ei, desliga o disjuntor, ó. Desliga o disjuntor. Energia acesa, tudo ligado e passa pros outros. Vamos ver a mulher fechando o box dela agora. Não tem outra mangueira não.